Memórias do Líbano está sempre em São José do Rio Preto. Vamos conhecer hoje o pároco da paróquia Maronita Nossa Senhora do Líbano. Padre Benedito, boa noite. Vamos conhecer um pouco a história da paróquia de Nossa Senhora do Líbano, aqui em São José do Rio Preto. Como surgiu a paróquia? Em 1934 foi construída uma capela. Aí depois, os anos passaram, 1974 foi levada à paróquia, quer dizer, 40 anos depois, tornou-se então paróquia de São Benedito. Isso, passaram aqui vários padres, houve uma boa caminhada. Aí eu cheguei aqui no dia 6 de janeiro de 1995. Quando a Dona Nilda me chamou lá e me disse: olha, você não gostaria de ser capelão dos orientais? O que que tem, né? Maronitas, tem melquitas e armênios. Aí então ele entrou em contato com Dom José Mafus, o arcebispo maronita na época. Em 2003, no quarto domingo da quaresma, eu fui nomeado padre maronita. E para mim foi uma alegria muito grande. O que está dando para você na sua vida espiritual, na sua vida pessoal? Olha, a minha espiritualidade foi enriquecida, porque o rito maronita, ele é mais orante. Dizem que todos os ritos orientais são mais transcendentais, são mais orante. Então, quer dizer, toda a simbologia, a maneira de fazer a epiclese. A primeira vez que eu vi o rito maronita foi pela televisão, há muitos anos atrás. Então me chamou muita atenção aquela cruz fazendo assim, e marcou muito. Depois, quer dizer, eu nem esperava que fosse ser... é nomeado um padre de rito maronita. Então, para mim, a espiritualidade foi muito grande, porque a espiritualidade maronita, né, ela é assim, bem simples, bem profunda, uma coisa assim que toca o coração. O bispo local, seu bispo, o bispo de cada padre, aceitar também, igual Dom Orani, ele que convidou, mas também tem padres que pode pedir do bispo dele para aceitar que possa... celebrar uma missa ou ser um pároco da Igreja Oriental. Isso que aconteceu com Dom Orani, ele que convidou. Ele que me convidou. E eu falei: olha, eu aceito porque eu gosto muito dos ritos orientais. Aceitei na hora. Ele convidou e eu aceitei. Agora, o povo que acolheu aqui, o povo oriental maronita em São José do Rio Preto, a primeira vez que aconteceu para eles para ter uma paróquia, o que era a reação das pessoas aqui em São José do Rio Preto? Olha, a reação foi boa, porque eu preparei antes, né, as pastorais, né, eu preparei e falei: eu quero o rito, os ritos orientais, eu quero o rito maronita, né. Eu creio que só via falar uma pessoa que ficou meio assim, achando que fosse uma outra religião, né. Falei: não, é a Igreja Católica, até o missal está escrito lá, Igreja Católica Apostólica, né, Sirica, Aramaica, Antioquina, né, Oriental, Romana. Aí o pessoal fala: ah, tá, quer dizer, mas a maioria, quer dizer, o importante, eu acho, é a conscientização, né, falar primeiro, quer dizer, conscientizar o que é um rito, né, um rito oriental. E o povo maronita, hoje, depois de 6 anos trabalhando com eles, o começo, eles existia aqui como ovelha sem rebanho, não tinha um pastor em São José do Rio Preto. Agora, a sua presença começou para dar para eles a identidade de um pastor dentro da Igreja Maronita, o melquita. Sim, porque, inclusive, uma pessoa falou: eu fiquei feliz que quando fiquei sabendo que foi você que foi escolhido para ser o padre de rito oriental, porque eu gosto muito de liturgia. Eu aprofundo muito, leio e faço muitos cursos, né? Inclusive na Assunção, em São Paulo. Então o povo ficou contente, porque eles esperavam um dia, né, porque que tivesse algum padre que lhes desse assistência. Quer dizer, o povo ficou contente. Quer dizer, é um processo lento também, né? Quer dizer, muitos estão chegando agora, e Rio Preto é uma cidade muito grande, tem muitas paróquias, né, muitos são engajados em suas paróquias. Então foi um processo lento, mas que vale a pena continuar. O que é o futuro que você acha para a presença dos maronitas aqui em São José do Rio Preto? Na paróquia houve assim uma mudança boa, porque muitos, né, se engajaram e ajudam, por exemplo, na quermesse, eles vêm ajudar.
percebe? Então eles se oferecem, assim, que muitos, né, não vinham aqui e passou a frequentar devido ao rito maronita. Isso é importante. E o futuro, a gente, quer dizer, o futuro depende da gente também lutar, né? Quer dizer, formar esse conselho de leigos, né? E a gente batalhar e divulgar o rito. Horários das missas aqui em São José? Durante a semana, quarta-feira, missa e novena. Às vezes, sempre de quinta-feira, missa também, às vezes de sexta-feira também tem. De sábado, temos às 18 horas, né, em rito romano. 8:30 da manhã em rito romano e sempre no último domingo em rito maronita. Uhum. Toda segunda-feira, também rito maronita na capela do cemitério da Vila Ercília. Uhum. E às vezes quando alguém pede missa sétimo dia, né, que é de descendente, então também em rito maronita. Uhum. Uhum. Já celebrei sétimo dia, né, de descendentes libaneses em rito maronita já. Uhum.